Sasha gua mindra una ndakajo. Sewana la bagula lo suwa. No pinga zwa lokushi kwa mchipika. Kama mufi kan famba nlandana no ami. Lo nchi bona ko leswa ni boni chumula. Mutla izeri wala. Mukomile mabango mambiri. Antanabela kunenja a contact list. Antitivi swakantaveni nabele yingo anifundanga. Sambi nobala ka anifundanga. Se manje mina ni kongela swa ku vana va mile zwi mina nga kana nga fundanga mimo monoko. Ani kongela swa ku vho va funda. Só está a perder aquilo ali, o conhecimento. Só eu não queria perder o meu conhecimento. E queria ver o meu futuro melhor. E queria ver onde que vou terminar, ao terminar de estudar. Onde que vai me levar, onde que vai me deixar, isso de estudar. 2019, 2020, não continuo a estudar. Porque os meus pais não tinham condições. Eu ouvi pessoas já falar que tem um projeto que ajuda pessoas como eu. Eu procurei elas porque queria estudar naquele momento. Já um dia elas vieram aqui na minha casa. Depois elas me apresentaram no Curanza. Eu consegui fazer matrícula e naquela semana que eu fiz matrícula, comecei a estudar naquela semana mesmo. Eu, quando terminar de estudar, quero ser professora, porque desejo inspirar e ajudar os outros a aprender e compartilhando o meu conhecimento aos alunos e fazer a diferença na vida dos alunos. Hambi isso se loganga ali e curanza, não, eu tava nisso. Sou uma pessoa no mundo porque estudo. Eu já ganhei um chume, agora eu vou tomar um banho na escola. Eu não sei se você quer que eu mande um caminho nisso. Assim, eu vou fazer escola, eu vou fazer o fique em casa, eu vou an'wana wa mina swi nyingi leswi a ni nga ta swi kota mina futhi ka nkarhi lowu a ni swi tivi swa ku a ta ve a li ka leswaku yini hikusa a swa xikolo a ta ve se hambane na swona hahali xikan'we ni ku hundla vatukulula a hi kombela tinjombo projete ku rhandza a hi khome hi mavoko mambirhi. N'wana a funda khwatsi na a nga li yena ntsena a ni vatsongwana hinkwavo lana va kumeka ku la ka gurupu ku rhandza. Não sei o que a minha vida iria ser se a Curanza não tivesse me ajudado. Quero aprender muita coisa que eu não sei e ajudar a comunidade e realizar os meus sonhos.